Nesse vídeo eu vou ensinar vocês a como fazer barra de ferro aqui no Minecraft. Então acompanha esse vídeo até o final para você aprender a fazer uma barra de ferro aqui no jogo. Então é o seguinte, galera, vamos dizer que você está minerando e você achou esse bloco aqui, que é o bloco de ferro, galera. Então a gente vai transformar ele em uma barra de ferro. Você vai pegar uma picareta e vai quebrar esse bloco. Eu aconselho você quebrar esse bloco com no mínimo uma picareta de pedra. Eu tô aqui com uma picareta de ferro, mas beleza. Vamos quebrar esse bloco aqui, galera. Beleza, quebrei aqui. Você vê que eu coletei aqui um ferro bruto, galera. Vamos quebrar mais blocos de ferro aqui. E vai dropando ferro bruto. A gente vai pegando todo esse ferro bruto aqui. Vou coletar todo o ferro bruto. Temos 4 aqui ferro bruto. E agora, galera, vocês vão na sua fornalha. Vão clicar na sua fornalha aqui. Vão colocar esse ferro bruto aqui de entrada e vão colocar algum bloco, no meu caso aqui, tábuas de madeira aqui, como combustível. Pode ser tora de madeira ou pode ser carvão vegetal ou mineral também. E depois de colocar a entrada e o combustível, ele vai criar aqui para você a barra de ferro. Você pode coletar essa barra de ferro aqui, igual eu coletei agora. E agora a gente tem aqui a nossa barra de ferro, galera. Olha só, mano, que legal a nossa barra de ferro. Essa barra de ferro a gente pode utilizar aqui na Craft Table para criar, por exemplo, armaduras e outras coisas aqui no jogo, galera, relacionado a ferro. Olha só, a espada precisa de duas barras de ferro e um graveto, machado, picareta de ferro, vários itens que a gente pode criar utilizando a barra de ferro. Então é isso, galera, esse foi o tutorial ensinando vocês a como fazer barra de ferro aqui no jogo. Se você gostou, já se inscreve aqui no canal e fui!